sinto muita dor nas pernas e quando eu ando, aí eu não me aguento mais. E o que ela mais gosta? Ah, ela gosta de comer de tudo, na verdade, né? McDonald's, salgadinho, refrigerante. Com que frequência você gosta de tomar refrigerante? Todo dia, Tô. E de saúde? Ouvi dizer que teve um probleminha aí. O que aconteceu? Ah, eu tive artrite e trombose. E como é que foi? Como é que você... O que você sentiu? O que aconteceu? Ah, eu parei de andar, minha perna ficou doendo, aí não consegui andar. Por causa da artrite, meu braço ficou assim, não conseguia mexer direito. Troquei o leite materno pela Coca-Cola. Geralmente, ele bebe um por dia. Você toma isso daqui todo dia? Mas na escola, na escola agora não aqui em casa, dia. Não. Tem açúcar aqui? Não. É, eles gostam, é porque eu tenho outro filho de 11 anos, eles gostam. Mas a gente, óbvio, como eles gostam. Quantos saquinhos de açúcar vocês acham que tem dentro dessa latinha? Nenhum. Eu acho que tem três. E se eu te contar? Segura aí, que tem 7 saquinhos numa latinha. 7 nessa aqui. Ó, um absurdo. 7? Nossa Senhora. Se uma pessoa beber uma latinha de refrigerante por dia durante 7 dias, ela está consumindo 259 gramas de açúcares aproximadamente. Acho que é até muito, bastante. Muito. Caraca. Esse meu pai do céu. Você acha muito, Silvia? Muito, é um absurdo. Eu acho. Muito, muito. Isso é um absurdo. Bom, uma pessoa que consome uma latinha de refrigerante por dia durante um mês, ela está consumindo 1 quilo, 110 gramas de açúcar aproximadamente. Muito açúcar, né? 1 quilo, 110 é muito açúcar. Quem aqui vai continuar tomando refrigerante? Eu. O que é isso daqui? Aí, ela sabe muito. Quem gosta? Quantos desses você toma por dia? Dois, hein? Uns 4, se deixar. Acho que só um saquinho, é tão pequenininho. 3 frascos desse daqui. Soma, são 6 saquinhos de açúcar aí dentro. Você conhece esse produto? Sim, acabei de devorar um pacote desse. Tem gordura aí? Tem, um pouco, tem. Sempre tem. Não dá pra sentir muito, né? Bem sequinho. E se eu te disser que tem 77 gramas de gordura? 77? Nesse pacote? Dá pra fazer arroz, feijão, macarrão... Pra semana inteira. Eu fico imaginando quanto eu já consumi de óleo só nessas batatinhas. Tô impressionada. Uma criança comer tudo isso de óleo, né? Quer dizer, um salgadinho. Se um salgadinho. Come 2. Essa fruta aqui, você sabe qual que é? Ah, uma manga. Um abacate, eu não como muito abacate. É um rabanete? Um rabanete? E esse daí? Eu não sei, não. Não. Não sei. Não. Eita, tá difícil. O que é isso daqui? Ah, é batatinha. Você gosta? Gosto. Esse aqui? Cebola? Não. Quando você abre esse daqui, você come quantos? Eu como... Ele falou pra avó dele que tinha que furar um buraco na barriga dele pra tirar a gordura dele. Bom, quando ele anda um pouquinho a mais, ele sente muita dor nas pernas, mas eu acho que é por causa do peso, né? E refrigerante? Não, refrigerante tá menos também, a gente tava tomando mais é suco. Suco de caixinha, o suco que você faz? Não, tá, é suco que eles importam. Del Valle, o segredo é carinho. Qual que é o nome do seu filhinho? Guilherme. Quanto tempo ele tem? 6 meses. Ele toma 3 mamadeiras de leite ninho, 3 mamadeiras de leite com arrozina e 1 vez no peito. E onde você aprendeu da leite em pó? Com minha mãe. Thank you.
Música.